um jogo com duas equipes de muita qualidade, que tudo passou um grande jogo. Esse é o jogo, hein? Vai sair lasca. Superliga, primeira divisão. Quinto dia de competição. Os jogadores se dirigem ao centro do gramado. Thank you.
Não tem impedimento, não. Prefere o toque. É falta. Cabeceira. Olha a chance. O time tá cabendo a bola. O cara na pressão, já faz. Comida no lugar, sabe que faz a bola. Ficou, cara. Jogadores vão para o intervalo. Até agora 0-0. Júlio, qual é a sua análise para esse primeiro tempo de partida? É, eu achei um jogo muito aberto, as duas equipes atacando muito e veremos no segundo tempo. Então vamos para mais 45 minutos de muita emoção. Tá aí o que você queria. De bola. Eliminante. De bola. Bolão. A zaga se acerta. Bolão. Tá jogando muito. Volta pra correr. Vou pegar a cara pra bexiga. Fora de cabeça. Cadê o gol? A jogada consegue afastar. O lance é bom. Lateral. Não tem nem o que reclamar, né? Bizarro.
chega firme, lateral. Olha aí de bem pé com velocidade, bonito. Olha o perigo. Tiro de meta. Deve ter um ataque nesse lance. Goleirão vai repor a bola no jogo. Ele é muito rápido, segura ele que eu quero ver. Segura ele que eu quero ver. Olha a chance. Tira comigo no replay. Agora... prefere o jogo pela ponta. Lateral. Olha o gol! Tira a zaga. Não vai tentar mais nada. Fim de jogo. Jogo duríssimo, muito disputado. E agora vamos ao comentário do jogo com o Júlio César. Bom, para mim o jogo foi bom. Pena que teve jogadores descansados. É, também concordo com você. É, foi um jogo bastante emocionante. Gostaria também de agradecer ao Fábio e ao Júlio pelos comentários. Nós encerramos a nossa transmissão por aqui. A você, muito obrigado. A gente se vê. A gente se vê nas próximas partidas do campeonato. Fiquem com Deus. Logo, a gente se vê por aqui.